Isto é verdade, porque a terceira mensagem, quando eu comecei a receber, eu vi ele chorando desesperado. Eu achava que, na minha, na minha mente, Deus não chora. Mas quando eu vi, gente, se você estivesse no lugar como eu estava, ao lado dele, chorando, é, eu, eu não aguentei também aquela hora, não aguentei. Ele chorava tanto que o queixo dele parecia assim bater no dente no outro. E os pingos da lágrima, assim, no chão caindo. Então, onde eu perguntei para ele, né? E onde fui condenado nas igrejas por causa disso. Aquela terceira mensagem, nas igrejas eu fui barrado. Que aí eu perguntei, por que o senhor chora tanto, Senhor Jesus? Que eu nunca esperava que o senhor chorava. Ele não, eu choro pelo despeso dos padres e do bispo, meu filho. E aí não deu outra, né? Foi tirado o sacrário do centro e proibido de dobrar o joelho na frente dele. Isso, esse perdão não vai ter. Se eles não se arrepender e não voltar atrás, não terão perdão. É um dos pecados gravíssimos. O padre que negar, dá a hóstia na boca e proibido de dobrar o joelho na presença de Jesus. É o próprio Satanás que está mandando fazer isso. Pode crer que estou dizendo. Se você estivesse no meu lugar, vocês Não, o Pedro II tem razão, porque nós vimos Jesus chorar. E ele chorava como uma criança por esse desprezo tão grande dentro da Igreja Católica.